Presidente da República considera programa planeamento familiar bele halo redução ba mortalidade inang no oang. Hafo em participe so rumuto técnico regional OMS Inang con ba planeamento familiar no cuidado aborto compreensivo, Presidente da República José Ramos Horta Hateten. Programa planeamento familiar ne importante tebes ba inan sira hodituir tamba bele reduce número mortalidade inang no oang nian. Chefe Estado Actuir, Timor Leste e a tradição nebe cada uma caim o an barak no halo inan sira menos descansa no saúde ladiak. Nune inan sira precisa tuir planeamento familiar o diha menos risco ba inan no oang nemores. Programa que dia tebes halo de detection ba nessa prevenção ba cancro nada cancro cervical né grave tebes feto baraqueta né e sorte que agora ia na prevenção e a vacina ba contra cancro né e tanto né mas programa ba completo com a family planning e depois da Roma e a aborto, né? Também na lei colia claro vai dar, né? Para cuidar e evitar, né? Feto Roma que ia o an e depois a cara ao aborto, ao arbiro rei, lavar e nem mate e não mate e portanto, né? Mas buca colia com a family planning. Reduz para hatun mortalidade. E a Fatin Hanesan, ministra da Saúde, Odete Maria Freitas Belo Hateten, programa planeamento familiar, né? A tu usa método nebe azudo e inansira, foi espaço ba oansira. E conhecimento ou informação do Ministério da Saúde Nian e também pessoal da saúde se for informação se iramos sacar usa método balo neve para ajuda se ira para tuber foi espaço mas se ira Nian então e é ótimo dados neve marcar tudo canta e é 2016 e tá a família ira e tem rata ne e ona em hat e tá reduzo se itu bahat. Tama sere mi ta kara katu redus. Itala bandu ema tu ya oan. Itala bandu tapi tanya lei la ya na ya daman. Ini dire itu ema ni yang pat per ya oan gira de. Pahira kuandu sira pronto atu fo asistensia. Fo hahan, fo skola sere ya oan sira. Taumatan bas saudi. Representante OMS e Timor Leste Hatutan, inansira e Timor Leste, nebetuir programa planeamento familiar, foi em porcento Rua Nulu Resen Lima. I said it in my speech also currently Timor Leste itani usuario nene hatududu ni katak ni ita sei menos ita sei iha porcento 24 to 25 hela nune ita precisa tu hasaeta prevalence or the use rate should go much higher. Enquanto isso rumuto ba programa planeamento familiar no cuidado aborto compreensivo né atunação sira nebe e região sudeste asiático bele serviço a mutu hodi hare con ba planeamento familiar e a plano nacional nian no insa atu bele acelera redução mortalidade inang no oan. OMS Mos recomenda a tu continua sensibiliza programa ne ba comunidade no ne Mos serviço a mutu co parceiro Siraceluk o de bele fornece serviço planeamento familiar ba ema sir nebe precisa. Bem-vinda Simenas, Dilma Suzeti, Gemen.